About my one taps. Salve, salve pessoal, bem-vindos a mais um vídeo novamente aqui na série do Prata Global. Upamos Prata de Elite Mestre na última. Vamos tentar pegar o ouro agora. Deixe seu like, se inscreva no canal e já vou sair dando a bala aqui no meio. Meu Deus. Deus, eu tô na conversadeira do prato. Tá bom, eles vão fazer a jogada lá, pessoal. O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer um lurker meio. Silêncio. Lurker. Agora eu pego o L voltando. Peguei o L, agora eu mato cabecinha. Boa, cabecinha. Já me posiciono aqui, pego a rotação do cara. Não tem ninguém aqui, mato a cabecinha de lado. Ah, eu passo uma faca. Eu passo uma faca. Deixa eu ver. Ah, aqui era A. Tem que ser 4 ali. Boa. Olha, tá mirado, tá mirado. Puxa a rush, man. Deixa eu ouvir, por favor. Por que ele olhou, mano? Desculpa aí. Ah, mano. Não, suave, você tá no meio, cara. Muito? Valeu. Cara, mas por que ele olhou, cara? Não faz o menor sentido. Tipo, o que ele pensou? Ah, eu acho que fui marotado, vou olhar ali. Não tem porquê, mano. Mas tá bom, vai, vambora. Pecado, né, mano? Pecado. Janelão. L vai abrir. L tem. Abriu. Peguei L. Vamos lá. Janelão. É, cabecinha menos 94. 94 cabecinha. Esse aí. Nossa. 94 lá. Ai. Vai ver, vai plantar, pai. Se fosse no eu não virava. Exatamente! Exatamente, Pelvinho. O Noé é bom. Pra caralho. Mas ele é abençoado. Mas eu também não posso reclamar que eu tenho sorte. Eu tenho sorte no CS também. Ah, ele joga muito, mano. Esse cara tá na pedra mesmo. Ó, vamos pras dicas? Beleza, ó. Tomar cuidado agora com o Eagle meio. Vou até fazer um strafe curto aqui, Crown Pick. Porque é perigoso, mano. Molotov a janela, rush caverna, pelo jeito. Mira L. Ó, escutei um cabecinha. Matou o cara perto. Olha tudo aí. Os dois. Os dois tá, vai tocar. Ai, robô, eu opinei. Nada ali, mano. Ai, que sustinho. Quase matei o coração. Mandei meio. Fazer aquela play da B lá, da smoke. Tomar cuidado com o rato, avanço de início, né? Nada, ok. Smoke caiu certo. Vou até correndo aqui. Nossa, cadê minha smoke? Tá bom. O importa é que eu consegui fazer as... Abençoou muito. Tô miado, galera. O meu time já tá bem encaminhado pra ganhar um round. Provavelmente tem mais um B.
Não, peguei baixo. E vai querer me matar. Eu vou. Não, pegou costa. É. Reagrupar com o time. Tá lá pelo mercado no B. B é nossa. E ficar vivo. Porque perder dinheiro, AK, colete. Meu Deus do céu. Opa. Opa. Ele abrindo. Agora sim. Agora tá feito. Tá armado o circo agora. Tá armado o circo pra mim. Liga. Um forest, vamos. Matou van? Opa, revesguei. Foi mercado último, foi pra janela. Ué, tô aqui. Foi pra janela último, foi pra janela. Boa. Mercado? Eu falei errado, mano. Foi pra informação rápida. Beleza. Pra informação. Avanço. Olha lá, fazer um avanço caverna rápido, ó. Eu gosto de fazer essa flash, essa tabelada aqui e puxar uma smoke se tiver molotov. Já deixei no chão, apaguei. Tomou. Peguei dois. Dois botões aqui pra trivela. Encaixei. Bomba meu boi. Nossa, areia, 2 em cima. Meu amigo. Boa. Rapaz. Vem desprato primeiro aí, depois vê se tá certo, exatamente. Mas eu sou campeão nisso, mano. Eu sou campeão. O cara tá. Areia eu falo rato. Escuro baixo eu falo. Sei lá. Eu sou profissional nisso. Ah, ali! Lasqueira, boa. 2x1. Ligação Zita. O time tá na direita do liga. Cabeça. Subiu. Ei. Colete 2. Vou pegar a C4 aqui, mano. Eu já tô lá no mercado. Eu vou com a C4 no mercado, você não acredita, né? Tô lá já. Eu vou fazer essa. É, tem que apagar. Nossa, não fiz. Plantei. Boa. Me dá pé no bomb aqui, Zé. Ou Black. Dá pé no bomb, Black. Aqui, ó, na caixa. Valeu, irmão. Vou matar o L. L é meu, tá? Olha, costas, você que me deu pé. Beleza. 2L. Cara, vacilei muito. O cara toma 3 tiros e não morre. Mais L. Olha o tempo, galera. Olha o tempo. Mano, vacilei muito no crouch. Sabe quando você fica lento? Tem um L. Linda, garoto. L muito merda. É teu. Só aí já era, ganhou. Boa, clã. Vamos. Peguei 2,5. Boa. Vem L comigo. Tá janelão ainda. Matei já. Matou o janelão? Tá. Boa. Nossa, cara, é ruim. Eles pegaram o janelão. Tá bom. CV eu tô confiante, pai. Segura a H na B lá, Jota. Eu acho que vocês compraram mais, eu comprei nada. Ah, tudo bem. Comprei nada meio. B. Fica aí, Amarelo. B. B, C4? Nada ainda, B. C4. 3 ratos. Vai subir, ó. Tem 3 ratos. Mantém aí, Jota. Mira comigo, Black. 2A. O último tá palácio. Matou fogo aqui? Pra caverna, mano. Costas o outro. Come. Tira a caixa. C4 é no seu pé. Boa. Eu só tenho 3 balas, mano. Olha azul, olha o jungle azul. Manda arma no chão. Tá aqui. Fiquei vivo. Só atira, cara. Tô na passagem. Se eu atirar, você abre, tá? Meu Deus do céu, como que me...
Mano, esses tiros não pegou nada, velho, nesse pistol. USP às vezes você é louco. Beleza, vamos fazer uma. Vai lá. Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou gastar tudo com minha mulher, pai. Isso, compro presente. Você mora onde, Roxo? São Paulo. Vai lá no Paris 6 lá, mano. Puta porra! Paris 6 aí mesmo, faz o quê? Um mês que eu vou lá, mano. Viu? Viu? Me viu. Aqui é meio, relaxa. Meio pra B, meio pra B. Não, meio. Vou nada meio. Em B. Tem TV. Já. Tem TV? Último van, caiu bomba. TV tem. Boa. Tá todo mundo rushando mesmo? Vambora. Bora lá, fazer um avanço meio aqui, ó. Importante deixar uma molotov. E essa molotov você consegue fazer. Eu vou também, vou pular, não trava não. Essa molotov você consegue fazer pulando, ó. Você mira no chão, quando você pular, você já faz ela. Já banga no pé. Virou. Próximo pix aqui em cima. Deixa essa smoke aqui. Pra passar ela e ajudar o parceiro. Toma cuidado, liga agora. Ah, não creio. L. Nossa. Caralho, os caras cheios da facosa, mano. Tá do jungle aí, muito bom. 34, irmão. Pode ter CT. Mais um L. Boa, boa. Dele, cara, como que eu não. Tá, já matei esse cara? Eu já... Uma AWP, eu acho, mano. É, com meio, mano. É, vamos ficar sem da cara. Do nada a gente dá cara, liga e janela junto. Fica sem da cara. Ou L também. Não abre não, Zé. Não, vou abrir não. Não entre. Vem vocês aí, dá. Vem pra ligar. Bangoá. Passou Tetris, cabecinha e palácio. E cabecinha. Sanduíche, cabecinha. Menos 86 sanduíches. Abre junto, abre todo mundo junto aqui pro sanduíche. Palácio tinha. Não sei do... Matei um palácio. Pode estar em qualquer lugar esse. Mirei costas. Costas jungle, costas jungle. Tem que tirar um da cartola. Bora, galera. Garante, nice. Cupom CSR, vem pro Keydrop. Bora. Pode jogar de AK, eu vou alp aqui janela. Deixa eu fazer janela essa. Ó, fica 2B cruzadinho ali, ó. Forest e Edward. Não tem erro. Meia é meu. Falta um B, galera. Meio é meu. Nada meio, de boa. Ó, galera, já vou deixar uma smoke aqui. Falta um B lá. Essa smoke me protege por uns 15 segundos. Depois eu preciso me rotacionar. Não tem então nada. Nada, rato também. Foi palácio. Foi meio. Peguei um meio. Vantagem, galera. Mirei palácio. Mirei rato. Quem quebrou de janela? Eu. Tem info? Dois tapetes, um bem bom, cara. Chegando, Zé. Linda, linda, Zé. Nossa, Zé. Ensina. Beleza, beleza, Zé. Vamos. Porra. Cara, bonito. Eu tô jogando muito ruim. Puta, perdi respawn agora, pessoal. Vou ter que fazer isso aqui, ó. Tem meio, pessoal. Agora eu vou deixar o molotov. Cara, já pensou ficar brecha? Irmão, se fica... Será que ficou? Não vou nem me arriscar ali. Bastante meio, galera. Passando L. Subiu janela 1. Carregando a scout pra esquerda. Peguei no pé.
Moscou um. Matou? Tem aqui, tem aqui. Boa. Beleza, Jota. Boa, time. Boa, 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 boa. Vamos que vamos. O objetivo pelo menos é passar da Juanita. Tem que matar mais. Esse cara vai ficar puto agora que eu mandei com o Ponce CR. Tem que matar o 5 pra poder passar dela. Move it, move it. Putaço! Ai, ai. Nada rato. No meio. Pega na faca, vamos pegar na faca. Ai, não morreu. Abre meio, alp. Boa, pegou, Zé. Que beleza, Zé. Que iniciativa. Fala, André. Obrigado, irmão. Obrigado pelo sub. Bem-vindo. Ah, não pode. Mãe. Beijos. Isso aí. Falou. Valeu. Jogou muito, meu. Jogou muito. Vou até te elogiar aqui. Vem lá, vem na minha Twitch. CSR FPS. Tamo junto. Adicionei então, pai. Nossa, agora. O Pei! 42. Vamos. Aí, eu te elogiei. Obrigado, lindo. Vamos ver a patente dos caras. Olha lá, ouro 2, ouro, meu Deus do céu. Deixa o like, pessoal. Até a próxima. I'm grateful.